Olá, meu nome é Adriana Afonso, mais conhecida como Bica. Sou professora no setor de artes cênicas do Conservatório de Tatuí. E eu gostaria hoje de ler e compartilhar uma história com você. Recado da Chuva, de Célia Cris Silva. Ela vibrava com a chuva. Rosto bonito, sorriso largo. O dia era cinzento, o coração ensolarado. Fazia mil brincadeiras, mil invencionices para alegrar a filha. Não dá para brincar lá fora? A gente inventa o que fazer aqui dentro, horas. Retalhos e lenços viravam bonecos, a meia marionete, atores de uma peça que nunca acabava. A sala se enchia de risos e vozes, e ela dizia: Chuva é música. Ouça o ritmo da chuva. Ela canta na janela. A filha ouvia e elas dançavam ao som daquela batucada. Dia de chuva era só alegria. Era dia de mãe perto, de abraço gostoso, de coração quentinho. Trovão, trovoada, relâmpago e raio não davam medo, não. Trovão é barulho e trovoada também. Relâmpago é luz e raio, eletricidade. Bom, esse é um pouco mais perigoso, mas assim. Só se você estiver num lugar aberto e sem proteção. O domingo amanhecia frio, cinza, chuvoso. Lá vinha ela, com uma xícara de chá e um prato de bolinho de chuva que era para combinar com o dia. Chovia granizo? A chuva trouxe companhia, que bom! Quando perguntava por que é que gostava tanto da chuva, respondia que era que porque a chuva fazia olhar para dentro e perceber um monte de coisa que pensava e sentia. Se o pensamento fosse triste, jogava para a chuva, que era para lavar as ideias. Se a chuva faz esse bem todo, por que é que tem gente que não gosta de chuva? Deve ser porque nem sempre é bom olhar para dentro. Há tristezas que não vão embora com a chuva. Ficam acumuladas, sabe? Feito água de enchente. Um dia, a filha viu chorando. Os olhos choram às vezes, mas passa e logo vem o sol, ela disse. É verdade. Tem tristeza que nem a chuva leva. A filha cresceu, gostando de sol, chuva, frio, calor. Quando chegou a hora da filha sair de casa, a mãe disse: Quando chover, eu mandarei um recado pela chuva. Preste atenção e não se esqueça disso. E sussurrou umas palavras no seu ouvido e depois sorriu. O tempo passou, a mãe foi ficando velhinha e num dia de chuva, a mãe partiu numa viagem sem volta. Até hoje, quando chove, a filha lembra da mãe. E quando a chuva bate na janela, ela lembra do recado que a mãe sussurrou no seu ouvido no dia que ela ia sair de casa. Clique, clique, te amo. Clique, clique, te amo.